Oi, gente, essa é Segunda parte do passeio. A gente está aqui na cidadezinha de San Pietro in Fine, que tem uma história triste da guerra. É uma cidade, a cidade velha é fantasma, que o pessoal saiu daqui, a cidade foi destruída e virou um centro histórico, né? E a gente vai conhecer, vou levar vocês aqui. Aqui tem uma máquina daquelas de as bombas, né? As balas, tudo. Aí a gente vai andar aqui mais um pouquinho, o sol tá quente, mas para nós não tem sol, não tem chuva, a gente gosta de sair, de passear, de conhecer. Aqui começa o Parque da Memória Histórica. A Itália todinha é cheia de particularidade. A gente vai subir aqui um pouco. Eu vou mostrar para vocês. Aqui tem um. Não tem nada. Não tem nada, mas faz parte, porque é como se as pessoas corressem lá de baixo para cima para se proteger, ou de cima para baixo, né? Descendo aí, desgarrado, sem destino, atrás de se proteger mesmo. Porque o bombardeio era grande na época da guerra. A nona do Paulo e bisnona da Sofia. Ela completou ontem 98 anos. E a gente conversando, ela já é bem velha, né? Bem anciã. E de coisas recentes, ela esquece. Coisa assim, sem importância, vamos dizer assim, ela esquece. Mas da guerra, dos bombardeios, do barulho de bomba. Até hoje ela se assusta com barulho, uma cadeira que faz barulho no chão, ou uma bola, um balão que se estoura, que faz aquele barulho. Ela se sente um susto. Já é tipo um estresse, como eu posso dizer?
Um trauma. Pronto, um trauma. Essa palavra certa. Ela tem um trauma da guerra. Ela era pequena, ela conta. Ela conta, não era tão pequena. Acho que ela tinha uns 10, 12 anos. Criança, vamos dizer assim. Ela era criança. E ela lembra muito bem das bombas, do pessoal fugindo, do pessoal apavorado desse período muito triste para a Itália, para todo mundo, né? Para a humanidade em si. Então, aqui, essa cidade que a gente vai conhecer agora, ela foi muito bombardeada na Segunda Guerra Mundial, aqui na Itália. E eu vou deixar um pouco aqui da história, algumas imagens da guerra. Tem no outro vídeo, mas eu vou colocar nesse aqui também. E tem aqui, ó, para quem quiser pesquisar um pouco. Comune, nossa, aqui. Comune de San Pietro in Fine. Dá para fazer, ó, como vocês estão vendo ali, uma visita virtual sobre a história. É só entrar aí no e procurar direitinho, ó. Parco Della memoria storica, o centro di visita tá fechado perché è un orario che di depois do almoço, né? Normalmente as pessoas têm um período de pausa para quem trabalha. Hoje é domingo, só retomam mesmo na parte da tarde. Ali é a entrada, a gente vai subir agora. Vamos lá. O sol tá quente, viu? Muito quente. Agora não sei se é aqui ou se é aqui. Vamos andar nesse daqui? Eu acho. A gente. Aqui, eu acho que a descida é pra cá. Olha aqui. Aqui não dá nesse prédio, não. Eu não Que é um quero hotel. adequar. Aqui começa as casinhas de pedra. Não, não. Muitas. Sofia. Muitas foram reestruturadas depois, porque com o bombardeio foi muito destruído. Mas tem casas aqui que foram restauradas e ruínas das originais. A cidade fantasma é mais ali em cima. Só que o sol tá bastante quente. Ali tem uma capelinha. Aqui tem um. Não sei o nome disso. Um binóculo que dá pra ver. Olha ali. Essa zona todinha era bombardeada. Eu vou botar aqui umas imagens verdadeiras, originais do tempo da guerra. Agora a gente vai subir ali. O pessoal já foi me deixar aqui. Ó, vamos lá. Que na realidade era uma casa que foi destruída, né? Vamos entrar aqui numa zona que parece mais zona de terremoto, mas que na realidade uma zona destruída por bombas da Segunda Guerra. Olha aqui. Aqui era uma casa. Vocês estão vendo aí que restou suas ruínas. A gente encontrou os animais. A gente vai deixar eles em paz e vai subir na boa. A subida continua. Vamos lá. Tô ofegante porque realmente cansa, viu? E nesse sol quente assim de 40 graus, tá muito cansativo. Mas a gente vai porque eu adoro. Adoro conhecer, adoro desbravar. Aqui pronto,
Essa rua aqui, acabou-se? É, aqui usa. Ah, então vamos mais pra cá. Eita, vamos pegar a direita. Olha ali, olha, ela tá já marcando o território. Aí correr atrás de alguém. É, vai se deitar que tá tão quente. Ai, é, a pobre. Amiga! Eu já tava pensando mal. Ela vai destroçar meu dedo. Aí, ó, com meu dedo já. Ixi, como é que a gente vai passar? Vê se achar no negócio. Não tá pequena, não. A pobre tá tão cansada. É fato já. Nicola, il pastore. Adesso. Quella non vuoi si separare più. Vuoi accompagnare. Addio. Addio, alla prossima. Il suo sguardo. Dice, portami a casa. Era stanca, Paulina. Cansando, viu? Mas, estamos indo. Olha ali atrás. Mamma mia. Mi piace, quindi. Agora a gente vai descer. Porque eu não aguento mais. É muito quente. Quem tá cansado, levanta a mão. Levanta a mão. Chegar em casa, eu vou estudar um pouquinho da história dessa cidade aqui. Colocar algumas imagens que eu encontrar na internet. E é bom pra vocês. Ficam sabendo mais um pouquinho através do meu canal. E quem tiver a oportunidade de vir aqui na Itália conhecer, é bem legal a gente passear e aprender muito. A Itália é um museu a céu aberto, museu fechado, tem história por toda parte. É muito interessante. Onde vai tem história. E é muito legal. Normalmente eu gosto de mostrar as particularidades do local. Aqui é todinho, os degrauzinhos de pedra. Facilitar a subida e a descida, né? Igreja bem antiga. Acho que é o que sobrou da igreja. Deixa eu ver se eu pegar aqui uma imagem melhor. Aqui, a gente tá indo aqui pela sombra. Tá ali, ó. Tem uma cúpula. Não sei se dá pra ver. É. Ah, tá ali, ó. E vamos. Eu tô cansada. Você sabe, já cansou. Desde quando a gente saiu de manhã que a gente tá girando, conhecendo. E aqui tem uma sombrinha, vou descer mais ali, que aqui tá mais fresquinho. Aqui tá ótimo. Eu tenho medo das cobras. Serpente. É porque como não é quente.